casual, treinamento, personalizada? Pô, dá até pra fazer uma personalizada quem tem. Já achou a partida. O jogo tá cavalo, filho. Já achou a partida aqui. Select a champion. É, vou selecionar um champion. Yin. Essa aqui é o quê? Suporte? Não. Porra. Drogos. Dano, dano. Porra, gostei. É tu que eu vou, viado. Caralho, já tenho várias skins, eu. Porra, aqui várias skins. Bora que é dano. Bora que é dano. Bora que é Dragos. Dragos é dano, filho. Prepare for battle. The Belsor Batter. Let's go! Dragos! Isso aqui é esquipinho no Dragos! Caralho, vagabundo ali é level 9, mano. Where is the gold? Que bicho ridículo. Ah, aumenta sua velocidade de... Quero que aumente a capacidade de combustível equipado. Não, o produtor consome 30% a mais de combustível. Quero dano, porra! Golpe de arma aumenta a velocidade para carregar. Não! Quero dano! Então foda-se, vai logo. Beleza. Beleza, saquei. Beleza. 6 é o quê? Começou já? Onde começa? Onde começa? 3, 2. Caralho, tô no cavalo. Agora eu fiquei bichão. Vai que eu tô. Tô na cola. Vai, vai. Tô na cola, tô na cola. Tô na pista. Opa! Já tá morto. Mano, isso aqui é muito dano. Morre aí. Toma o wipe. Os caras são muito fracos, velho. Pô, os caras são muito fracos, velho. Qual o objetivo? Acho que tem que ir aqui pro meio, né? O objetivo é aqui no meio. O vagabundo fala que tem um objetivo aqui no meio. Pega o objetivo. Tamo no objetivo. Tá tudo morto, velho. Os caras são muito mulambo. Os caras são muito mulambo, velho. Já vai acabar essa merda. Aí, fudeu. Já estamos na catapulta. Tá morto, maluco. Caralho, já era. Acho que agora é só ir aqui junto com a catapulta aqui que GG. Acho que agora já ganhamos já. Acabou. Behold the Dragon's Fury! Que isso, viado? What the fuck? Tomei na nuca. Tomei Costa Erisna. Comprar logo dano, logo. Quero dano, porra. Bora. Caralho, aquele bagulho é louco, hein? Caralho, se eu acertar uma porrada daquela... Caralho, vou apertar o E de novo, viado. Já acabou o jogo, já ganhamos. Toma o míssil agora, o triplo. Toma. Caralho, vai me matar, viado. Me dá o Black aí, viado.
Como que se cura? Aqui no meio? Como que cura? Cadê o suporte? Aqui no meio cura, filho. Caralho, tô na merda, matei. Caralho, deixa eu fugir aí, maluco. Tem que ver aqui. 7, 6, 5. Subscribe. 3, 2, 1. Agora, se liga. Se liga, capitão. Se liga, hein, viado. Agora, hein. Agora que vai dar merda. Ah, vai acabar o jogo, não acredito. Caralho, perdão. The dragon's killing! Ah, não! Só compro só os mais caros. Na hora que vai dar... Quem que mandou o sub, velho? Quem que mandou o sub aí? Suberígena pra nós. Como que eu mudo esse jogo, velho? Valeu, Gustavo. Obrigado. Como que eu... Qual que é o nome desse jogo mesmo? Paladinos, né? Pala... 5, Pala... 3, Paladinos. 1. Vai, vai, cavalinho. Vai, vai, vai. Tô indo. É o quê? Fala, Jones. Caralho, caralho, caralho. Fiz merda. Fiz merda. Já vou mandar aqui já a lenta, filha. Aqui gruda. Caralho, bola. Tá doidão. Tá no rush, tá louco. Tá loucão. Agora já finalizei. Caralho, a proteção desse capeta. Corre. Corre, bye bye. Toma ultimate agora. Dude. Caralho, esse bicho. Tá morto, está tudo morto. Nós é cavalo, vai. Quero saber como que enche o socão. Caralho, toma aqui a lenta. Toma a lenta, toma a lenta no invertido. Olha lá, ó. Tomou na nuca, no cu. Toma agora, bichão. Caralho. Caralho, tá maluco? Tá doidão, que porra é essa macetando? Já morre, vagabundo. Tô na merda. Uhul, voa. Voei, tomei na peia. Caralho, quero usar o do soco. Quero saber como que eu encho o soco. Esse jogo é de graça, galera. Totalmente de graça. Toma lenta. Vem disputar, mano. É isso que tu quer? Toma agora, poderzão. Tenta ver se vai bloquear. Dragon Ball! Morre aí, cu de frango. Double kill! Triple kill! Quadra kill! Já sumiu, evaporou. The Dragon é pica, filho. The Dragon é pica, filho. The Dragon engole logo. Uou! E toma o lento, toma o lento. Já foi. Tomou o lento, já foi. Agora toma. Tomou. Olha mais um, que é o dano. O que finaliza. Valeu. Agora toma triplo. Bum, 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 bum. Vai, vai, triplo nele. Tá morto e não sabe. Tá morto e não sabe. GG. Vem, cavalo. Vem, cavalo, que eu tô com 93%. Tá morta. Caralho, quem... Ai, morri. Caralho, morri na hora que tava com cheio. Vai, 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 vai. Porra, tomei de quem? Vai. Porra, o socão, filho. Olha o socão. Isso, vai, capeta, vai. Vai. Vai que agora que você vai... Vai pular no... no... Tu vai chegar já como? Yo! Dragon! Já morreu. Já morreu! Já...
Mano, esse bagulho é muito roubado. Apanha. Caralho, é dolorido meu tiro, hein? É dolorido, filho. Oi! Oi! Já morreu, é só dois naquele. Ah, não. É só um, filho. Vambora, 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 vambora. Pô, aquele gatinho não me matou, não. Ele é muito rápido, aquele gatinho. Overtime. Porra! Mandei a lenta, aqui. O avanço falhou. Perdemos? Caralho, não entendo nada, filho. Cadê eu? Como é que eu sei quantos eu matei? Nunca que sei. Nunca que sei. Aperta o F e segura. Point spawning in 15 seconds. Qual foi, cracuda? Qual foi, cracuda? Tá cracudona, hein? Como eu sei quantos eu matei, mano? 4, 3, 2, 1. Porra. Mandei a lenta, lenta. Tem dois na direita, Finalizado. Tripla eliminação. Tudo finalizado, meu amigo. É tripla finalização nesse escudo de frango. Que não mata nada. Na próxima eu tô com um F pronto aqui pra esmulambar. Só vamos. Vai, o que, que tem que ficar aqui no meio? Já voltaram, já eles. Oh. Caralho, porra de frente. Mas morreu. Morreu. Caralho, porra, de frente é pedregulho. Já só tomou um, filho. The Dragon é The Dragon. The Dragon é The Dragon, filho. Tá maluco? The Dragon, filho. Caralho, filho. The Dragon é The Dragon, filho. Tá maluco, aquele lá é... Só falta eu aceitar. Aceito ou não aceito? Claro que aceito. Porra, vou pegar outro campeão logo. Kinessa. Dano. Canessa, Kinessa, Kinessa. Vou de Kinessa agora. Vou de Kinessa. Kinessa? Kinessa. Pô, tenho várias skins. Vou botar essa skin. Vou botar essa aqui. Ah, precisa... vou botar essa aqui então. Vou botar essa skin aqui. Cavalo, vou escolher esse. Arma, vou escolher essa. Beleza, só escolhi skin. Porra. Só trava a mira na cabeça que é GG. Bora. Tô jogando contra bot, fala merda não. O nome dos caras aqui, ó. Olha lá, ó. Skipinho, Pillage, Fantasy, bot o que, maluco? Bot é o que, seus pigolhos? Sabe de nada. Man or woman, young or old, deve ser bot, sim. Beleza. Deve ser bot. Bot fica assim, ó. Igual um Deb Mental, ó. Bot fica assim, porque não sabe jogar, ó. Bot fica assim, ó. Testando magia. Deve ser bot, sim. Deve ser bot. Eu tenho que ler uma coisa dessa, né? Deveria banir um indivíduo desse que fala que... Bom, fala... Isso aqui é direto. Isso aqui faz o que? Isso aqui é... Opa! Armadilha. E depois? Só essa merda só que faz? Só. F pula. Caralho, headshot. Que isso? Vou brincar com ela só no quick. Quick scope. Tem quick scope? Se tiver quick scope... Se tiver quick scope... Se tiver com o scope, já vou... Oi! Toma 500 de dano! Blood.
Que isso? Tomei pra quem? Tonteei, viado. Matei. Claro que dai, fi. Já botei, já. Bora avançar, mano. Bora, gatinho. Bora avançar. Bora, bora. Vou camperar. Caralho, passou. Os caras são muito fracos, velho. Os caras são muito fracos, velho. Dá não. Os caras são muito fracos, velho. Ou eu sou bom demais nessa porra, esses caras... Oi! Tomei. Caralho, eu vou pegar esse gordo na próxima. Ah, eu vou pegar esse gordo. Skipinho, quanto mais tempo mirando, mais dano dá. Beleza. E agora, ultimate? Como que é o ultimate? Deu nem pra me ver o ultimate, velho. Meu ultimate é como? Ah, saquei, vi, entendi. Quanto mais tempo ali encher, mais dano dá. Até no level 5 você só joga contra bots. Os aliados não são bots. Somente os inimigos. Puta que pariu. Tá de saca atrás esse jogo. Porra. Caralho! Bora! Caralho, ultimate é... Ultimate é dano direto! Heroes incoming! Porra! Porra, essa cavala aí tá matando todo mundo, velho. Só essa porra aí. Bagulho é dar bazucão logo. Bum, bum, bum. Caralho, vou tomar. Tô na merda, viado. Vai, rouba essa porra aí, mano.
empurra essa porra. Como que faz? Porra, vagabundo não sabe empurrar o bagulho de volta não. Porra. Enemy double kill. Que isso, lagoa? Lagou, lagou. Que isso? Mano, que teleporte é esse? Que merda de teleporte é esse que eu não entendo? É o quê que eu taco? Eu teleporto no quê? O que eu teleporto? É isso? Ah, eu teleporto no quê? Bora, galera. Eu teleporto, velho. Agora que eu peguei. Ah, meu F. Bora, maluco. Abates, 26 abates. Quem abateu mais? Como que eu vejo quanto que o time abateu? Tem como ver o placar não? Não mostra não quem abateu mais? 5, 4, 3, 2, 1. Bora. Vou ficar só daqui. Ai, o que, filho? Ok. Caralho, já tá na merda. Victory. Ah, vitória logo, né? É, a cópia do Overwatch. Muito bom. Como que faz pra... Onde que eu vejo meu level? Aqui, ó. Porra, já tô level 4. Porra, mais uma ou duas partidas eu jogo já. Então vambora, vambora. Vou playar. Cara, agora eu vou te falar. Social. Aceitando a solicitação. Ih, rapaz, aceitei e removi. Sou pica. Aceitei e removi. Vai de... É, ver os skills. Logo da vitória. Só vitória. Fala aí, Gustavo Rosler. O que o sub tem de vantagem? Fala aí, Gustavão. Entra no TS, Gustavão. Pega a sua tag de sub. Tenta pedir... Ah, você já tá aqui. Já vi você, Gustavão. Mandei o subscribe aqui. Tenta pegar alguma informação com alguém que já é VIP. Com a galera que tá jogando aqui, ó. Com Black... Com alguém, a galera que tá no TS, tô mandando os follows aqui. Caraca, eu acho que eu esqueci de aceitar a partida. Select a champion. Eu quero aquele outro, eu quero o gordão que tá geral jogando. Porra, não tenho. Porra, cadê o cabeça de caranguejo? Não, não é esse não, mano. Esse aqui, ó. Quero comprar, velho. Quero comprar, mano. Ué, eu não tenho dinheiro pra comprar, não tenho nada. 10 seconds remaining. Quero outra então, vamos ela. Vamos. Flanco, flanco. Flanco é o caralho.
Vou dano então, foda-se, esse maluco aqui é cavalo, velho. Customize your champion. Quero que se foda, vou de dano logo. Flanco, seria que é flanco, mano. Flanco deve ser jungle. Ah, nego tá trolando. Porra, já... Ih, rapaz, continua fazendo isso, porque eu ganhei level. Quase o pay pro level 5. Já vou começar a ranqueada no level 5. Galera, é de graça esse game, é só baixar, meu irmão. Ele é um overwatch grátis. Quer melhor que isso? Vai de Victor. Quem é Victor? Mandaram eu ir de Victor. Quem é Victor? Será que é esse, Victor? Fernando. Não, esse é o Fernando. Vai tomar no cu. Depois eu vou de Vitor. Esse é o Fernando. Champion. Só acabar essa partida eu já tô level 5. Prepare for battle. Let's go. Vai de Rodrigo. Vai de Rodolfo. Vai tomar no cu, mano. Vai todo mundo pra caralho. Vai de Fernando. Vai de Rodrigo, vai. Where is the gold? Ah, já vou comprar, né? Graças a Deus, isso aí mesmo. Quero dano. Quero arma, quero arma. Quero cavalar. Abre o portão, que nós tá bicho. Essa aqui é uma bola que faz o que ela, hein? Queria saber o que essa magia faz. Eu vi que eu posso jogar ela, que ela vai devagarzinho. Bora! Tipo, acho que ela congela o cara, deve deixar o cara lento. Pois eu só finalizo. Minha munição aqui eu vejo... Ah, 4 de 6, beleza, vi agora. Caralho, vagabundo tá pro... Caralho, vai, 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 lança o cavalo. Lança o cavalo. Aí sim. Lança o cavalo. Isso. Eu tô cavalo. Mira cavala. O objetivo é ser capturado. Vamos capturar o objetivo. Ih, caralho, os caras estão no D junto aqui. Acabou já. Acabou pra caralho. 5 abate rápido. Tá doidão? Cheirou? Tomou? Cheirou? Tá cheirado, só pode. Hã? Esses caras... Esses malucos estão usando da erva cavala, filho. Não é possível. Os caras parecem que é maluco, velho. Ah, vem de novo. Tá maluca? Teleporte comigo não. Oh! É muito easy isso. Toma, morre. Morre pra deixar de ser feliz. Bora, galera. Empurra aí, ó. Bora, bora. Empurra. Tchau. Porra, vagabundo não sabe que tem que empurrar essa merda aqui. Ai, tomei. Ah, precisava vir na base, né? Muito gold é foda. Empurra a porra da máquina, galera. Tem 60 segundos. Ah.
Dragon's Fury! Aparece, aparece que eu vou na base buscar. Parece que eu vou na base buscar. Errei, já. Morreu. Ganhamos. Empurra. Avança aqui é sucesso, pô. Nossa, avança é cavalo. Joga a bola e atira nela. Jogar a bola e atira nela. Ah, tô ligado agora. Eu já tinha sabido já logo mais ou menos que era isso, né? Agora eu tô sabendo mais ainda. Já tava sabido, agora eu tô sabendo mais ainda. Aperta pra ver os kills. 25 abates, 1 kill. Mas esse aqui eu acho que é do time todo. 5, 4, 3. Porque eu tenho 8 kills só. 1. Time to take charge! Tô em de merda, mas vou matar, se liga. Last one standing win! Agora, 3 tiros cavalo, ó. Toma, campada! Vem que eu vou solar, vem que eu vou solar, vem! Ferrou! Ah, berrou, não deu tempo. Ela lançou a da cura, filho. Lançou a da cura. Bom, os caras pegaram o bagulho, não vamos deixar não. Caralho, morrer. Pedi pra morrer. Caralho, que merda que eu fiz, viado. Tava muito perto, mano. Os caras, eles estão muito perto já, filho. Pelo amor de Deus. Aqui, já vai entrar na base? Como assim? Pô, os caras tão... Pô, seus cracudos. Ferrou! Morri. Porra, tô na... Por que que os caras não estão defendendo essa merda? Caralho, que estão dentro da base. O que que vocês comeram? Caralho, os caras vão levar a máquina, porra! Ah, mano, não acredito. Os caras tá levando a máquina. Empurra essa porra de volta. Empurra pra lá, mano. Tá tudo morto. Tá tudo morto. Empurra. Empurra esse bagulho, velho. Caralho, errei tudo, não acredito. Só morre? Ah, não. Caralho, esse maluco tá muito forte. Caralho, vamos ganhar. Não acredito. Vai, nice, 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 nice. Nice, chico. Fudeu. Ah, vai tomar no cu. Vagabundo tá trolando. Ai, tá de cusagem comigo. Como que eu falo nesse jogo? Aperta F e segura espaço. Aperta E. Point spawning. 15 seconds. Esse jogo é de graça. Na Steam, na Steam, na Steam, essa porra. Caralho, tomei dano. Acho que eu fiz merda. Cadê? Vou apertar F. Aí eu vou, né? Marks
Esse tá morto. Toma, tripa. Tô na merda. Os caras tão dominando. Acabou o caô. O general. Essa é pro general. Essa é pro general, porra. O general chegou. Você viu, né? Chegou. Quero o quê? Quero o quê? Porra, você viu? Qual foi, general? Gustavo, quero esse VIP Gold aí logo. Quero, caralho, valeu. Já morreu. Caralho, vamos recuperar, galera. Morreu também, vai, carrega aqui, galera. Já tá na merda aquele cara, vai nem chegar. Disse que você não ia chegar, maluco. Bora botar. Que isso? Eu quero. Já. Quem joga essa porra aqui? Quem é VIP que joga essa porra? Qual foi? Qual foi? Vem da onde? Vem da onde? Vem da onde? Vem do céu? Só mata que tá morto. Carrega agora, carrega pra acabar o jogo. Só mais uma pra ela que ela falece. Agora toma o triplo. Toma o triplo, toma o triplo. Toma aqui. Tem camperista na certo não. Caralho, errei tudo, roubaram. Toma o triplo então. Caralho, viado. Filho da puta. Tá achando que vai pegar? Quer... Morre aí, ó. Tá maluco? Caralho, o outro. Toma, grandão. Caralho, essa é muito pica. Morri. Obrigado, obrigado, Gustavo Souler, cadê o Gustavo Souler? Cadê o Gustavo Souler? Porra, já voltei já, viado. Tô matando muito, o jogo tá vivo de volta, rápido. O jogo tá me dando bônus. Calma aí, tem que empurrar o carro, galera. Empurra o carrinho que o objetivo é empurrar. Mata esse cara, na merda. Continua, vambora, empurra o carrinho. Eu que tenho que empurrar essa merda. Vai, carrinho, vai, carrinho. Vamos que é um minuto. Agora, segura, segura o triplo. Segura o triplo, segura, mulherzinha. Nunca que segura. Tá morto. Vem, Ninja Garden. Vem, falece. Vem, Ninja. Ai, caralho, derrubei o mouse, derrubei a porra toda. Fudeu. Caralho, fudeu, fudeu. Ih, rapaz, apertei. Vagabundo. Caralho, tomei muito. Toma agora o triplo. Du, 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 du. Não tem como viver não, filha. Só falece. Caralho. Gente, caralho, tô nascendo muito rápido, eu. Tô esquecendo de comprar o gold, velho. Ih, vamos perder. 15 segundos, vamos perder. Esse vagabundo não empurrar... Que... Ah, vamos perder o avanço. Não acredito que a gente vai perder o avanço. Tomar no cu. Ah, mano. Avança. Se não sou eu avançar, a gente perdia. Time to take charge. Tchau. Você é grandão, um abraço. Tem pode fechar. Merda. Olha lá, o avanço falhou. Porque os caras tão longe. Os caras tão atirando de longe. Os caras tão atirando de longe. Não tem que empurrar aquilo. Pô, depois dá o gold pro Gustavo. Já dei já o mod já, Gustavo. Valeu, meu irmão. Depois eu passo aqui. Já baixou esse jogo já? Não tem nem como, mano. Mandei o gold aí, Gustavão.
Já tá. Escreve a exclamação VIP. Adiciona o sim. Exclamação VIP, ó. Já tá. Vê se você já tá conferindo se já tá com Gold, Gustavo. Bora. Porra, já era pra ter acabado essa partida, mano. Galera, eu quero que vocês me dêem uma explicação bem basiquinha do jogo, velho. Controla. Aqui, o objetivo é... Caralho! Marginal! Já morre! Já chega falecendo. Aquele lá tá morto. Vamos lá. Que me dá a explicação. Ai, caralho. Agora. Caralho, triplo. Tô na merda, preciso sair. Caralho, nego é muito arregão, né? Os caras não ficam aqui, ó, pra gente encher o bagulho. Pra vir um carrinho. Ó, o carrinho veio. Vitória. Tá já, mano. Se tiver algum VIP que joga... Aqui, não peguei o level 5. Só quero pegar o level 5, galera. Ó, eu matei... Morri 8 vezes. Sequência, não sei onde, nem onde veio o kill. Que isso, só matei um. Matei 8 player. Sei lá, sem ver essa merda não. Mais um level, é, mais um level. Falta só um level. Acho que nessa partida aqui agora a gente ganha o level. Select a champion. Quem é esse? Será que é esse aqui? Victor. É esse aqui que vocês falaram? Do dano. Victor é do dano. Vou de Victor. Pô, eu queria esse aqui, ó. Que esse aqui dá o puxão assim, puxa o cara pra perto, viado. Esse aqui, Victor. Já peguei. Meu é esse. Champion. Aceito lá, aceito lá. Prepare for battle. Eu peguei, filho. Peguei Vito aí, ó. Tô de Vito, eu. Acho que essa é a outra. Vito é só travar a mira na cabeça. A arma dele não tem recoil. Recoil, não tem recoil. Ah, graças a Deus, a arma dele não tem recore. A arma dele não tem recore. Já é. Caralho! Caralho, brincou comigo. Brincou, isso aqui é o quê? Flashbang? É flash isso? Caralho, vou sarnear, filho. Vou sarnear. Bora, bora. 5, 4, 3, 2, 1. Caralho, viado, lançaram logo do Vito pra mim, filho. Pediram pra me pegar o Vito logo. Vito que crava a mira. Já roubamos, já estamos aqui já. Acabou, filho. Caralho. O Vito é violento. Objetivo, os caras pegaram... Os caras morreram, mas pegaram mais objetivo que a gente. Como pode? Ah!
Caralho, é muito dano, filho. Isso, o Vito é violento, filho. Vito aqui não é de Deus. Qual que é meu ultimate? Meu ultimate, faz o quê? Que isso, filho? Ah, não, filho. Isso aqui é muito roubado, filho. Isso aqui é roubado. Caralho, vai explodir. Claro que explode, filho. E agora? Como que é meu ultimate? O ult tem 3 cargas de bomba que caem do champ e você mirar. Travou aqui? Travou aqui? Travou aí? Ah, não acredito. No último... Na última partida que eu ia pegar o último level. Na última partida que eu ia pegar o último level. Não acredito, mano, que o jogo me fecha. Não acredito. Dá pra voltar na mesma partida? Ah, o erro, o nome do erro? Erro que fode player. Não acredito. Na última partida, dá pra voltar? O jogo é free. O jogo é muito free, velho. Não creio, mano. Caralho. Tem reconnect? Ah, graças a Deus, pelo menos eu... Ih, caralho, cliquei no H1, tá maluco? Rápido, antes que vagabundo faça merda lá. Fudeu, velho. Conectar aqui nessa merda de novo. Qual que é a senha? Caralho, nunca abri 2 jogos de... Porra. Caralho, H1 tá me trollando, não tá? Quero jogar esse H1. Sai logo da frente. Jogar, foda-se, cliquei, sou ruim. Não quero jogar isso aqui não. Vai rápido pra me reconectar, maluco. Carregando perfil. Reconectar onde? Fudeu. Sei nem mais onde que eu tô. Fudeu. Salve, salve, salve. É pesado, já acabou. Só ganhei coisa boa. Caralho, só coisa ultra rara. Caralho, galera, só ganhei coisa ultra rara, mano. Só bagulho bom, caralho. Só, ó, um passo infernal recupera 3 de munição. Caraca, velho. Tô muito forte já, mano. Só posso. Só posso tá forte, não é possível. Caralho, tá foda. Caralho, sei nem onde que eu volto pro início desse jogo. Puta que pariu. Preciso pegar level 5. Deixa eu só pegar level 5.
Deixa eu só pegar level 5. Cara, já tem moeda aqui, ó. O que, que dá pra me comprar na moeda? Select your champion. Caralho. Valeu, Vitor. Vamos que vamos. Vamos que vamos, que tu tá cavalo. Caralho. Vamos de Vitor, filho, que aquela eu estraguei. H1 por hoje, parei sim, porque tava muito ruim. Quem dá live, quem for VIP que joga esse jogo, entra na sala. Quem for VIP jogar o jogo, esse jogo aqui, fala que a gente vai montar um time na próxima. Você joga Paladins? É. É, não, eu tenho que instalar aqui ainda, man. Vou botar aqui pra instalar aqui pra jogar com vocês. Pegar level 5, tem que pegar level 5. Eu acho que só no level 5 que pode jogar o competitivo. Eita, poxa. It's strange as a team is each member. Já vou botando pra baixar aqui já. Beleza. Channel switched. Cê... Ô Gustavo, você joga Paladin? Já tá level 5 já, Black? Não, né? Marginal tá em choque. Vamos lá. Caralho, esse Vito aqui é cavalo. Olha a mão do macro como treme. É, Esquipão, avante, rapaz. Tudo de boa. Vito, aperta e segura o F para correr. O F ele corre mais. Vambora. Compre o item. Faltou comprar o item, né? Killing spree. Esse cara morre muito fácil, velho. Isso que eu não entendo. Quando vi de lá já vai tomar a primeira rajada já na nuca já, mano. Vai vir de lá tomando já, ó. Da batalha, né? Não, filho, isso aqui é muito roubado. Os caras não aguentam, filho. Não aguenta. A rajada é cavala demais, filho. Já era, já acabou já o jogo. Porra! Caralho, já amplifiquei, ó. Reduz em 40% o tempo de recarga de arma. Que isso, vagabundo! Agora eu mato tudo. Olha a carregada de arma. Na verdade, um Paladins é rico capa. Tá achando ele roubado porque ainda... Os caras são noob. São noob? Você vai ver que eu vou fazer com ele, filho. Você main Vitor. Main Vitor logo eu. 5.
Você vai ver isso aqui, ó. Man, Vitor. Olha o Rush Cavalo agora. Famoso Rush Cavalo, que pega no invertido. Ninguém vê nada. Ó, esperou o time. Você viu, né? O Rush Cavalo. Agora na próxima vai todo mundo morrer já. Heroes incoming! Já morreu. Putz, ultimateado do caralho. Tava com ultimate ele. Caralho! Vivi na alma! Na mendinga! Ah, tomei! Putz! Não acredito, vamos empurrar essa bagaceira aí, galera. Não pode fugir não, filho. Empurra o bagulho e ganha o jogo. Tentei fugir, mas não deu não, filho. Caralho, essa 12. Caralho, dá não, filho. O jogo é top. Ah, vai, ganha. Chega perto. Chega perto da catapulta. Empurra. Não acredito. Heroes incoming. Vitória, agora upei level 5, galera. Agora upei level 5. Quem daqui da live é level 5 já no Paladins? Quem da live é level 5 no Paladins? Ah, vai, por favor. Ah, não! Faltou uma pena de morte. Nós vai jogar uma ranqueada desse bagulho. Nós vai jogar uma ranqueada desse gaú. Choose your champion. Opa, vou pegar o Vitor de novo, Victor. Pra me pegar a manha dele. Não, vou pegar o Vitor agora. Pegar o Vitor. Qual, galera? Ah, já escolheram o dragão. Vou de Vitor mesmo. Só tem o Vitor pra mim. Suporte, aqui é tudo suporte, aqui é tudo flanco. Aqui é os ADC, aqui é os tanquerígena. Vagabundo é level 30. Champion. Caralho, já tem vagabundo level 30 já nesse jogo.
Vagabundo come e dorme paladinos, é foda. Prepare for battle. Famoso come e dorme paladins. Para jogar Ranked precisa ter no mínimo 12 personagens. Ranked é só quando tiver 12 campeões de maestria 4. Porra, 12 campeões de maestria 4? Não tem nem... Tenho nem 12 campeão eu, porra. Vou ver depois onde tá a maestria. Apertou uma vez, ele fica correndo direto. Travou a mira, ele para. Eu tô segurando? Não precisa segurar. The battle is about to begin. Ih, viado. Vai dar merda. Ah, graças a Deus, né? Not ready. Vamos ver quanto de dano dá. We're taking heat. Bora, galera. Bora, galera. 4, 3, 2, 1. Let the battle begin. Bora, enche a barra aqui, galera. Objetivo aqui, porra. Entra nessa porra. Caralho, viado. Vagabundo tá tanqueirismo. Vamos empurrar essa porra, senão a gente vai perder. Bora, meu irmão. Mata essa porra aqui logo, mano. Pronto, matou. Fudeu. Tomei. Caralho! Corre, madeira. Ficou invisível. Enemy triple kill. Bora. Junta dinheiro pra comprar todos os itens vermelhos. Recarregar 60%. Beleza. Foi mal. Só que agora eu vou cavalar essa porra aqui com meu ultimate on. Incoming! Ah, mano, porra! Graças a Deus prendeu aqui, né? 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Caralho, o vagabundo se congela pra curar. Empurra essa porra, meu. Ultimate, ultimate. Ultimate do animal. Acabou, GG, filho. Acabou pra caralho essa partida. Agora. Gordinho, gordinho, velho. Tá maluco, gordinho? É só headshot na mente. Quando eu faço tem, aperta o tab, pô, pra ver os abates, equipes e seu kill solo. Pô, só matei dois, viado. Essa porra deve estar errada. Abate, 27. Eliminação, 2. Não entendo nada. É mais ou menos isso, né? Vambora. Monta no cavalo aí. Monta. Monta no cavalo. Eu matei 27? Eu matei 27. Meu time. Meu time matou quantos? Opa, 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 vou matar 1000 agora. Time's ticking. Incoming. No challenge on board. Não sei onde que eu mato. Bora, bora, vai acabar. GG. Matei 36. Bora, agora já era. Só empurra o bagulho. Viado. Viado.
já bate é tantos que tu matou e que seus assistem. Eliminação solo, eu acho que você realmente solou, só você. Tô ligado. Caralho, falta um pouquinho de dinheiro pra me lançar aquela ali, hein? A mais pica, hein? Dede, achei. Bora, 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 que é nóis. Ah, vitória, agora esse level 5. Agora que o bagulho fica doido, né? É agora que o bagulho vai ficar doido, né? Então é isso aí. Vamos ver se vai ficar doido mesmo. Maestria 1, beleza. Vamos lá. Calma, agora. Voltei. Agora eu vou aqui aonde? Jogar, abrir baú. Puta que pariu, só ultra raro, ó. Só bagulho doido mesmo, que eu não sei o que significa. Não, agora como que eu faço aqui? Como que faz pra jogar com outro, com outros jogadores? Jogar? Só clicar em jogar agora, vai ser... Vai no seu perfil. Bora. Vai em amigo. Vambora, vambora. Batalha com outros jogadores? Batalha com outros jogadores. Qual dos dois aqui agora? Qual dos dois? Cerco? Jogar cerco? Qual que é melhor? Cerco ou carregamento? Cerco. Pronto, tô na fila. Cerco é o modo principal, beleza. Bora, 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 bora. Tô ligado. Jogar com a galera aqui, fazer um time com essa galera que invitou aqui, na próxima? Na próxima eu faço então, na próxima eu faço um time. Depois dessa aqui, se eles não aceitar, eu cancelo, porque eu acho que não tem como cancelar mais. Deixa eu ver se Ash cancela. Ash que não cancela. Se alguém ali, pá, eu faço um grupo com quem tá aqui. Se o vagabundo não aceitar, né? Vagabundo não aceitou não. Graças a Deus, né? Pronto. Como que eu cancelo a fila? Calma. Cancelei aqui. Não, não adianta que... Não... Eu que vou convidar. Vou sair convidando qualquer um. Vagabundo que aceitar, aceitou. Procurar jogador? Não. Como que eu faço pra... Já vai tomar um recuso. Não tem como eu chamar na hora que... Deixa eu ver aqui se tá. Jogar. Personalizada, não. Ah, não. Eu tenho que... Essa porra só vai quando eu vou... Ah, velho. Como que eu volto a tela? Essa porra aqui só... Isso. Eu que tenho que chamar, né? Não.
Já chamei. Convite pendente. Já chamei. Chamei os vagabundos tudinho pro grupo. Quando eu chamo um, sai do outro. Já fiz o grupo? É só apertar o cara do lado e escrito convidar para o grupo. Onde que eu sei que estou em grupo? Clique em grupo. Fala aí. Só iniciar? É aqui mesmo que eu jogo? É aqui mesmo? Caralho, do lado do meu nome. Tô ligado, já vi aqui, ó, grupo. Aqui, já tô em grupo já, velho. Já tô em grupo. Já tô em grupo. Clicou lá em cima do grupo. Clica em cerco. Clica em cima no grupo e clica em cerco. Pronto, é isso? É isso? Porra, vagabundo, explica essa porra direito. Porra. Porra, vocês estão mais perdidos que eu. Se pegar a porra do Vito, vou quitar do grupo, hein. Quero dar headshot nessa bagaça. Sempre tem um filho da puta pra não aceitar. 3 da manhã, um não aceita o lobby. Merece um murro na cara, mano. 3 da manhã, o cara não aceita, mano. Como que o cara não aceita, mano? Como, mano? Como um cara essa hora, ele pode não aceitar, velho? Que ele tá fazendo? Deu caganeira nele? Deu o quê, mano? Aceita a porra e vai cagar, velho. Esse timezinho de espera aqui, ó, pro último não aceitar, velho. Pro último não aceitar. É um cu de frango mesmo. Tem que tomar ban. Tem que tomar ban. Um cara desse tem que tomar ban. Ah, mano, último de novo. Não consegue. Ai, meu caralho. Pelo amor de Deus. Vou comprar um campeão logo aqui, que eu tenho muito dinheiro logo. Beric! Beric? Na hora que eu vou me futucar o bagulho. Enche um grupo com 10 pessoas. Select. Aí o que acontece? Se encher um grupo com... Porra, escolheram o meu, viado. Puta que pariu. Que lixo. Vou com essa aqui que eu nunca joguei. Vou com essa. Vou com essa. Champion. Vou com Castro. Prepare for battle. Como que é Cássia? Eu nunca joguei com ela. Elbow out, shoulders back, wrists loose. Opa, isso aí mesmo. Find your muscle and just breathe. Tá, aqui eu dou uma flechada que eu não sei o que faz. Not yet. Ah, é só flechada ela, beleza. E aqui eu jogo uma com a direita. O que é o que? Tudo flechada. Ué. The battle is about to begin.
Tô ligado. Beleza. Beleza, beleza. Aqui ela dá um, ó. O F ela dá a rolada. Bora. Vai, vai, vai. Go, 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 go. Yahoo! Bora. Oi, filho, essa aqui é dolorida, filho. Ela é dolorida, filho. Ela é dolorida, filho. Hã? Vagabundo pira com skip. Vagabundo pira com skip, filho. Vagabundo pira. Boa, bicho. Vagabundo pira comigo, filho. Ele expira. Oi, oi, oi. Ah, vai empurrar o bagulho sozinho? Tão de sacanagem? Águia, o que a águia faz? Como que é a águia? Foda-se, vou apertar. Target lock. Oh, serious. Foda-se. Morri. O que, que a águia faz? Só usa, filho. Roubo de vida é muito bom, tem que ter. Nós ou não é nós? É nós ou não é nós? 11 abate, filho. 11 abate, é nós ou não é nós? Cadê meu time? É nós, Bir! Caralho, filho, só revela os inimigos, filho. Pelo amor de Deus, nós tá cavalo demais nesse D-jogo. Point spawning, 15 seconds. Porra, tá maluco, velho. 5, 4, 3. Bora, bora, bora. Valeu, mas tô carregando, falou? Enemies are firing on me. Target locked. Caralho, a mira é muito cavala, viado.
A mira é cavala demais, filho. Heroes incoming! Ah, tentei sair, velho. Não tinha um F. A mira é cavalo, filho. Vou matar esse cu de frango aqui no cantinho, ó. Vou catar ele, ó. Valeu, maluco, mas tá morto. Não foge não, filho. Pior que não foge, garoto. Não foge, você é menino novo. Querendo fugir, não foge. Ai! Tchau, filha, tchau. Não foge, não vai, não tem como. Ai, apareceu alguém pra ajudar. Target blocked. Tem como, filho. É muito cavalo. Fugiu? Correu, né? Tchau. Porra, na moral, preferia jogar contra bot. Tomou? Tá morta. Preferia. Tchau, filha. Tem pra onde fugir, não. Eu disse que não tem. Você também não. Só carregar. Ai, meu Deus. Chama os bots de volta. Chama os bots de volta. Oi? Tá morta. Sai da bomba. Tentei fugir ainda. Olha essa aí. Essa é a cavala. Fica invisível, filho. Porra, 27 abaixo. Sola a porra toda já. Acabou o jogo. Tá morta. God é God, filho. Quem é God, quem não é God não tem como. Para, filha. Essa aí também é cavala. Esse é o champ de maior dano? Que isso, filho. Dá pra convidar quantos pro grupo, velho? Acho que já enviei demais, já. Caralho. Não dá pra com isso tudo não, ó. Não consigo buscar cerco não, ó. Não dá pra buscar com 10 não, velho. Por que não tá dando pra... Só pode com 5. E vou ter que... Ué, mas só tem 5 aqui, os outros não aparecem. Ih, viado, acho que eu fiz merda. Vou chamar 5.
Vou chamar 5. Um de baixo e um de cima. Convidar. Aceitei. Convidar. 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 Deu erro em 1. Deu erro em 2. Convidei esse aqui. Pronto, 5. Já estamos buscando? Jogar, casual, cerco. Tô buscando. Fala aí, Pitico. Tem sim, Pitico. Fala, fala, Pitico. Só fala, meu irmão. Bora, bora. Nunca que joga. Eu já chamei já, já chamei já. Chamando randômico. Se tivesse o VIP aí, eu chamava pra jogar, velho. Porra, aquela é cavala, filho. Gostei daquela. Dá pra melhorar ela? Eu consigo melhorar ela? Loja. Pacote do fundador. Aqui, ela aqui. Caramba, viado. Tem que ter esse bagulho aqui, ó, pra comprar. Quer mais cristais para comprar este item? Será que se eu clicar aqui vai sair da fila? Compre agora. Vai tomar no cu, que é meu dinheiro. Compre agora. Mas eu tenho já dinheiro? Eu tenho 37? Pacote fundador. Inclui todos os campeões, uma aparência exclusiva e montaria de baú. Quer roubar meu dinheiro, isso sim. Só tem R$2 na Steam só, filho. Vai tomar no olho do cu. Vai me roubar, não. Claro que quer dinheiro, filho. Porra. Caraca. Perfil. Classificação, troféus. Histórico, nunca perdeu. Tem aqui não, né? Histórico, nunca perdeu. Porra, brinquei com aquela arqueirinha ali, velho. Brinquei, mano. Cadê ela? Nunca que sei o nome dela. Opa, opa, opa. Faz um grupo de 10. Vai no custom. Mas ganha XP no custom. Modificações das cartas. Se personalizada não ganha XP, não adianta. Não, então não vou custom não. Ah. Cadê? Onde que é? Perfil? A galera falou pra ir aonde? Nos cards? A galera saquear baú, lojas. Galera falou pra ir nos cards, né? Onde que é os cards? Campeões. Não sei onde que é os cards, mano. Quer no perfil aqui? Aparência, material. Classificação, troféu, histórico. Aqui, ó, meu histórico aqui, ó. Apareceu, ó, 22/3. Caralho, isso é um histórico cavalo, filho. Olha esse histórico, filho. Olha esse histórico de início, 22/3. Não, já vou pegar ela de novo, foda-se. Já peguei, filho. Tá maluco. Tá maluco. 22/3. Vagabundo teve a coragem. Onde que é a carta? Aqui, campeões. Esquece. Agora que eu escolho a carta? Caraca, essa aqui é bruta, né? Champion. Prepare for battle. Campeões e seleciona a Cassie e depois... Beleza, eu vou fazer isso.
Depois eu vou botar as cartas aí pra vocês me dar a dica. Não dá pra botar a carta aqui agora não, né? Beleza. Elbow out, shoulders back. Ah, tá. Tipo, as cartas é essa aqui, né? Que já tá, né? Essa aqui é as cartas, tipo, que eu coloquei nela, né? O bônus, né? Beleza, entendi. Bom, galerinha, a tática é o seguinte, beleza? Vou matar a porra toda. Só isso que eu aviso pra vocês. Sem choro se não sobrar kill. Eu sou cavalo, meu irmão. Cavalo. A mira aqui é tensa. A mira aqui é cavala. Que isso? Olha essa proteção. Porra. Oi. Que isso? Olha o drible. 5, 4, 3, 2, go. Partiu. Se liga agora. Se liga no Flush Blood. Se liga no Flush Blood. Maluco tancou, viado. Vai tomar no cu, posterígio. Morri costa. Putz. Não acredito que eu tomei costa agora. Não eliminei ninguém. Vambora, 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 meu irmão. Nice logo. Nice logo que eu tô puto. Tô puto, tô puto. Tô puto, tem um cara costinha lá. Tem que pegar ele. Ai, caralho, quase caí do mapa. Bora, recarrega, recarrega o F. Tá morto. Tem proteção certa não, maluco. Tá morto pra caralho. Tem pro... Bora, bota esse boneco pra andar aí. Ah, viveu. Target blocked. Target blocked. Stronger. We are stronger together. What the fuck, man? Esse jogo de vida rápido. Matei três só. Essa porra dessa ultimate que tinha que ser cavalo também. I will not be stopped. Que isso, viado? Vai dar merda. Ah, morreu. Dá merda pra ele. Sabia que ia dar merda, velho. Bota essa porra pra andar. Tomei. Solado. Ela tava com as recargas todas. Eu não tinha as recargas. Ela tinha as recargas todas. Eu não tinha. 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Abatido.
Batido. Ah, morri. Que houve, viado? Entendi nada. Bora. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Bora, abre essa porra. Bota pra abrir aí, maluco. Só bota pra abrir. Five, four, three, two, one. Acho que eu vou pegar um bocadinho de recarga das habilidades. Vagabundo já viu que o da merda tá aqui, filho. Caralho, tentei sair ainda. Caralho, esse vagabundo. Do ataque direto reduz 10%. Enemy rampage. Oh, I love it. Bora. Tá morto. I will not die. Not yet. Target locked. Wait for it. Roubaram, viado. Target locked. Time to take charge. Not yet. Get firing on me. I will not be stopped. Wait for it. Caralho, não acerta essa vadia. Wait for it. Caralho, vem em mim, esse filho da puta. Last one standing left. Aí fode a play. Aí fode a play. Target locked. Essa merda só me dá visão, né? Tô vendo. É que não tem nada pra correr. Que isso, morrer por quê? Nunca que morri, filho. Acabou o jogo. Quero logo esse. A Skype não tá jogando com ninguém. Claro que eu tô, filho. Tô jogando com a galera aqui da live. Tô jogando com a galera aqui da live, maluco. Tô adicionando a galera. Esse jogo tem que jogar com o time... Mas a gente tá com o time fechado. Só não tô no TS, né? A gente tá com o time fechado com 4 viewers aqui. 4 galera do TS que eu adicionei. 3, 2, 1. Bora, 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 bora. Cavalou. Tamo cavalo, tamo cavalo. Enquanto tiver cavalo, tá bom. Já fiz o drible. Tá morto. Tem pra onde fugir não, maluco.
Dá pra fugir certo assim não. Agora eu vou pegar a costinha aqui, ó. Aparece aqui, mulher, pra mim. Abraço, filho. I will not die. Not yet. Not yet. Target locked. Não tem pra onde fugir não, mulher. We are stronger together. Time to take charge. Victory. Tá maluco? O que faz o ult do Fernando? Do Fernando eu sei não, mas do Esquipinho, filho, vai lá, ó, e mata logo. Do Esquipinho é aquele ultimate, né? Cavalo. Porra, vai ser foda. Os caras do casual é muito fraquinho. Os caras do casual é muito garoto novo, velho. Tinha que ir logo pro ranqueado. Campeões. Qual que é o nome dela? Cassie. Cartas. 5 de 16. Arsenais. Habilidades. Target locked. As cartas aqui. Sei lá, velho. Como que eu volto pro início? Ult do Fernando deixa imortal e não deixa o HP dos amigos dele descer depois de certo tempo. Vê esse deck dela, Paladins deck, Connect. Vagabundo tá falando que eu nem sei. Nem sei. Bora. Muito fácil, velho. Você mandou um link lá na live. Você viu? Smite é da Steam. Tem na Steam. Valeu, meu irmão. É difícil logo de encontrar logo, filho. Opa. Select your champion. Bora. Caralho, queria ir com ele, vagabundo. Knessa. Cassie. Ela é apelona, filho. Ela apela fácil, filho. Champion. Champion. Let's go. Bora, galera. Prepare for battle. Let's go. Vocês acham, hein? Fala aí, marginais.
pra jogar o competitivo tem que jogar muito, né, galera? Tem como... Não tem como não, né? Facilitar pra poder jogar o competitivo não, né? Tem que jogar muito, né? É no level 12 que vai no competitivo? Você tem que comprar as cartas da casa. Saquei, saquei, Gaen. Saquei como se fosse um pro build. Saquei, meu irmão. Tô ligado. Pra cavalar mais um pouco. Dano recebido de ataque direto reduzido. Reduz a tempo de recarga. Seus disparos com armas recebem mais 10 de roubo de vida. Reduz o tempo de recarga. Bom, pra início eu vou usar isso. Acho que é o melhor. Na verdade, como não tem muito dano... The battle is about to begin. Ela é só dano. Tem que ter 12 campeões? Caralho, é só colocar dinheiro e comprar 12 champions. 5, 4, 3, 2, 1. Caralho. Porra, aí é foda. O bagulho é maestria 4, filho. Tem que jogar. Caralho, vagabundo, já começou. Essa aqui começou. Essa aqui. Que caralho, tá doidona? Ah, não acredito. Matei. Caralho, a cópia. Tem que ficar aqui, né? Eliminar. Tem que ficar aqui, né? Pra ganhar lá, encher a barra, né? Essa aqui vai ser GG. Os caras são fracos. Caralho, gente. Vagabundo tá macetando ali, só estreifando e dando tiro. Tentei macetar aqui, mas não deu, não. Tá morto. Oh! Oi, filha. Abraço. Vem. Tomou um. Tomou dois. Tomou três. Tchau. Tá morto. Tá morto. Headshot. Headshot. O que é headshot, cavalo? Vem que eu faço... Vem que eu faço a proteção. Caralho, é isso. Ai, costa, costa. Tchau, viado. Caralho, fiquei na mendiga, mano. Fiquei na mendiga. Fiquei na mendiga. Joga o que revela. Revela, minha filha. Revela. Revela e recarrega. E agora vai ser pica. É agora que nós invade a base. Que isso? Que isso, viado? Ué, do pintinho, não. Vou pegar esse cuzão aqui. Vou pegar esse cu de frango aqui. Camperígena. Toma. Tá morto. Tá morto, filho. Vai fugir. Ai, dei errado. Mandei a magia errada. Vou curar aqui um pouco. Cura logo, cura logo, cura logo. Boa, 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 boa. Aquele cara tá me travando, velho. Matei. Ah, não matei. Precisava disso aqui. 9, 8, 7. Bora, bora, bora. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bora, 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 bora. O avanço falhou. Sabia, velho. Aí a gente perde quando o avanço falha. Ou não, ou empata.
Não sei o que acontece. O que acontece agora? Dá o papo aí. Valeu, valeu. Valeu, Kaique, é nóis. O que que você manda? O que que aconteceu ali? Point spawning. Quando o avanço falha. É ponto do time inimigo. Que merda, hein? 5, 4, 3, 2, 1. Um ponto pro outro time. O ponto é onde? Lá em cima, lá, aquele 1/4? Tá 1-1? A gente fez um ponto por dominar e eles fizeram um ponto por defender. Caralho, vai tomar no cu, vagabundo. Tomar na peida. Que sacanagem com minha cara. Vamos, galera, vou revelar. Target lock. Morre aí, otário. Nunca que pega. Caí, dei mole. Avancei demais. Fui muito dentro da base. Escape com os Life Steel. Não compro mais de 30 de HP. Beleza. Caralho, que demora. Caralho, perdi o mapa, velho. Puta que pariu, perdi o mapa, mano. Not yet. Wait for it. Caralho, Vivi. Vivi, mano. Quase tomado ele antes do ultimate. Heroes incoming! Time to take her together! Salve, Skip. Tá jogando com o pessoal da live? Posso jogar? Tô jogando sim. Cara, eu tô puxando qualquer um. Não tô escolhendo a pessoa, velho. Tô puxando, mano. Tô simplesmente... Pô, esse mapa aqui é muito estranho, velho. Tô chamando, velho. Se fosse VIP da live aí, eu já chamava certo. Mas como nenhum VIP da live joga esse jogo, então... Ah, não deixa esse cara viver, não! Vai, deixa acabar, não! Ganhamos! GG! Avanço bem sucedido. Acho que agora é só dominar o meio que acaba. É melhor de 4, né? Agora que eu tô entendendo mais ou menos o jogo. Caraca, só é difícil de fazer gold. Você acha que eu tô jogando com o pessoal da live? Isso aí. Point spawning em 15 seconds. O jogo é legalzinho, cara. Caramba, olha só que mulher estranha. Que é isso, gente? 5, 4, 3, 2, 1. Bora. Porra, o time todo muito bem, esse time. Muito bom. Já vou pegar pelo flanco. Relaxa, vou driblar.
Porra. Ah, tentei. Porra, errei a saída. Porra, errei. Bora, maluco, mete o tiro, velho. Hits the spot, Wheeler. Já dominamos, GG. Vai acabar agora. Victory. Dominamos mid, GG. Thank you.